Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, iniciando mais um vídeo aqui no canal. Mas antes de começar o vídeo, meus amores, já deixa seu like, se inscreve no canal para quem não for inscrito e bora para mais um vídeo. Bom, meus amores, hoje o vídeo vai ser de uma receitinha muito gostosa, mas eu peguei do canal da Casinha da Sabrina. Vou deixar o link do vídeo dela aqui na descrição do vídeo. Vocês ir lá ver como é o passo a passo, tá bom? Eu vou fazer um pouco diferente, porque o que ela tem lá eu não tenho aqui. Eu vou fazer o meu temperinho a gosto. E o meu vai ser recheado, né? Que é quibe. Quibe frito que ela fez. Só que o meu vai ser recheado ou com queijo ou com catupiry. Eu vou ver aqui, tá bom? Então, bora para mais um vídeo, tá? Amores, eu vou usar 500 gramas de trigo para quibe, tá bom? Vou pôr nessa tigela, ela é bem funda. Agora eu vou pôr 750 ml de água fervendo, tá? Vou fazer igual da receitinha dela, só o tempero que vai ser diferente, tá bom? Então vamos lá conferir. Agora eu vou mexer um pouquinho. Agora eu vou pegar o pano de prato e vou deixar 40 minutos aqui descansando, tá bom? Depois eu volto. Bom, meus amores, já ficou aqui, ó, mais de 40 minutos agora. Deixa eu lavar a mão. Ó, meus amores, ficou bem soltinho. Tá vendo? Vou soltar mais um pouquinho. É a primeira vez que eu tô fazendo, tá, meus amores? Então, eu tô seguindo a receita da casinha da Sabrina. A única coisa que eu não vou pôr é os temperos que ela põe, né? Eu vou usar só cebola, tempero baiano e óleo. Né? Mas vou bater no liquidificador. Meus amores, aqui tem um pouco a mais de 500 gramas, não sei o certo, e vou adicionar aqui, tá bom? Amores, eu vou adicionar metade de uma cebola grande, mais um pouquinho que eu tenho ali. Eu vou bater tudo aqui no liquidificador. Não sei se tá bom de cebola, eu acho que tá bom. Senão vai ficar com cheiro muito forte, né? Ou com gosto. Vou pôr só essa aqui de cebola, metade de uma cebola bem grande. Olha o tamanho da minha cebola que tem aqui. Bem grandona. Coloquei, acho, menos que uma metade, ó. Vou pôr também, vou pôr aqui 100 ml de óleo, que é o que ela põe lá, né? E lá ela coloca outro tipo de tempero, eu vou usar tempero baiano mesmo, tá? Ela também coloca hortelã, tá, meus amores? Aí ela falou que é opção e não tenho e também não gosto, então bora lá. Bom, meus amores, eu mudei de tigelinha aqui, agora eu vou mexer com as mãos, tá? Primeiro eu vou jogar o temperinho, deixa eu colocar assim mais pra cá, ó. Vamos lá. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Prontinho, meus amores, ó. Que delícia, ó. Tá bem boa a massa, viu? Gostei. Agora eu vou, como eu vou fazer de catupiry e de queijo, vamos ver se vai dar certo, né? Então bora lá. Agora eu vou montar, né?
push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Bom, meus amores, eu já fiz dois com queijo. Se eu for fazer de catupiry, eu vou fazer bolinha, mas eu não tenho certeza, tá bom? Ó, vamos ver se vai dar certo, né? Na hora de fritar. Até agora tá tudo bem. Então bora lá terminar, né? Vamos, amores, ó, ainda tem bastante. Vou terminar aqui, tá? Mas deixa eu atualizando vocês, olha só o tanto que já tem aqui. Já fiz 10 quibes recheado com queijo. Só lá pro final, quando estiver acabando, eu vou pôr catupiry, que meu marido não é muito fã, tá bom? Então bora lá continuar. Fighting to create a song, I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Sobrou um pouquinho aqui, esse pouquinho ainda vou achar pra fazer um ou dois, que eu vou fazer de catupiry pra mim. E como eu gosto de queijo também, fiz 20 unidades, ó. Ficou bem bonito. Bom, meus amores, já coloquei a panelinha aqui, ó, pra mim poder fritar. Renderam 22 quibes, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tá vendo? Bem grandão. Agora eu vou fritar. Bom, meus amores, ó, tô deixando o óleo esquentar bem, tá bom? Vou fritar aquela porçãozinha ali. E deixa eu falar aqui. É do jeito que eu fiz, tá bom? Depois vocês vão lá no canal da Casinha da Sabrina, tá? Vou deixar aqui no, vou deixar o link aqui na descrição, do jeito que ela fez. Eu fiz o meu recheado, tá? E eu não usei o mesmo tempero que o dela. Eu fiz do meu jeitinho. Peguei, eu usei 500 gramas de trigo para quibe. Aí, tá, aí eu coloquei no potinho, coloquei 750 ml de água fervendo e deixei 40 minutos. Eu deixei até um pouco mais, porque eu tive que dar uma saidinha, tá? Aí depois eu coloquei 700 gramas de carne moída e mexi e também bati no liquidificador temperinho, que é cebola, duas cebolas pequenas, 100 ml de óleo, uma colher de sal e eu usei tempero baiano, porque eu não tinha pimenta do reino e nem pimenta que ela falou lá, tá bom? E é isso. Agora eu apertei bem, tá? Apertei bem pra não... Ela falou que não pode ter rachadura, eu, principalmente quando que eu coloquei mussarela, vamos ver se vai dar certo, né? Então, bora lá, tomara que dê certo.
mãos aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês como que ficou. Não ficou tão bonito assim. É a primeira vez que eu frito, tá? Ó. Tá vendo? Eu vou abrir um aqui pra vocês verem como que tá. Pera aí. Olha que delícia. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Primeira impressão que eu tenho. Tá bem fritinho, ó. Amores, vou finalizar o vídeo aqui pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, né? Vão lá no canal da casinha da Sabrina ver essa receita maravilhosa que ela fez faz tempinho até. E eu tava com muita vontade. Só que eu fiz recheado, tá bom? E é isso. Deixa seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.